Chamo-me Hugo Miranda, sou aqui de Sintra e foi uma ótima experiência aqui em Radical, com o pessoal muito empático, deixou-nos todos muito à vontade e é para repetir amanhã, provavelmente. Sou Nuno Vitória, venho de Lisboa, tenho 22 anos e foi uma ótima experiência. É para repetir, sem dúvida, as pessoas foram todas muito simpáticas e para uma iniciação fiquei muito satisfeito e quero repetir em breve. Pronto, então é assim, o meu nome é Vanessa Alves e esta experiência foi mesmo uma experiência para repetir. A Bianca e Prata, ela proporciona aqui realmente bons momentos e é mesmo para repetir. Foi ótimo, foi ótimo. Foi ótimo. Explorar uma moto no meio da natureza é ótimo e eu aconselho vivamente a virem-se já todos de lama porque é muito bom, faz parte e é uma experiência única. Portanto, sou Rui Sardinha, quer dizer, estou em Lisboa, mas nasci em Vila Real, Trás-os-Montes, e vim cá experimentar a experiência que tivemos aqui de mini-mota. Acho que foi uma experiência muito engraçada e uma experiência diferente. Em vez de ser um dia de praia, ou um dia a jogar futebol, uma tarde em casa, é uma tarde aqui a andar de moto, a aprender e a cair se for preciso, e a divertir-nos. Isso é que interessa. Eu venho cá outra vez, vou experimentar outra vez. 5 estrelas. Uau! Sportage. É difícil encontrar palavras que o descrevam. BP Ultimate patrocina o desporto motorizado.